meus amigos telespescadores. Hoje o programa é muito especial. É a cobertura da final do primeiro torneio do pesqueiro do Jaci. Galera, e aqui do meu lado, um dos organizadores, na verdade, os dois organizadores e responsável, né? Responsáveis por esse evento. Esse evento, eu vou dizer, qual que foi a primeira ideia, né, para realizar esse primeiro torneio do Pesque Pague do Jaci, que já vem um tempo já, né? Pesque Pague já tem uma. A gente já contou a história do Pesque Pague. Começamos o programa O Bom da Pesca aqui nesse pesqueiro. E como que partiu essa ideia do primeiro evento, primeiro torneio? Aí, primeiro, né? Um bom dia para todos aí que estão presentes. E como que foi a ideia aqui? Foi dos próprios pescadores, entendeu? Eles próprios procurando a gente, vamos montar um torneio aí e tal. Então, abraçamos a ideia. E juntamente com o nosso amigo aqui, ó, colaborou muito para que nós realizasse esse torneio. Então, hoje estamos aí, realizando a final do torneio. Eu acho que todo evento de pesca é muito especial, né? E a gente tem que contar com, né, realmente com parceiro, com amigos aqui. O Wesley já é uma figurinha carimbada nossa aqui, tá sempre cutucando a gente para pescar, chamando nossa atenção, é um bom pescador. E eu acho que tá sendo muito importante isso para você, acho que até espécie uma realização também, né, Wesley? Sim, claro, é uma realização enorme para mim, a vontade que eu tinha é de montar um torneio, né? E hoje é a grande final aí e eu tô realizando isso aí. Isso aí, galera, vai ter muito peixe hoje nas linhas, viu? Eu quero conversar daqui a pouquinho com duas pescadoras especiais, porque duas mulheres classificaram entre 15, né? 15 vagas, né? Aí duas mulheres estão classificadas aí. E olha, elas prometem trabalho para a turma aí hoje, viu? Daqui a pouco nós vamos mostrar muita pescaria para vocês. E aqui comigo, duas pescadoras. Galera, vamos incentivar a pesca esportiva, principalmente com as mulheres. A gente tem duas classificadas entre os 15 que o Wesley acabou de anunciar. Tá aqui a Gabriela, eu acho que eu conheço, é de algum lugar, né, Gabriela? Você pegou um peixe bom aí no primeiro torneio. Qual que foi o tamanho do seu tambaqui? 10,2 kg. Que chique, hein, Gabi? Romildo, você também brilhou, né? Você deixou seu marido pra trás, que eu vi. Passou na frente dele, carimbou um tambaqui, tá aí entre os classificados. Isso é muito bom, parabéns, viu? Obrigado. E aí, nós tá aí, galera. Vamos deixar esse povo. Vou mandar ver, né, Gabi? E eu peguei semana passada de 12,9 kg. Que chique, hein, galera? Eu tô achando que essa tem cara de campeã no final. Acho que a gente vai ver essa aqui, não vai? Boa sorte pra vocês, tá? Boa sorte, Romildo. E muito peixe hoje, viu? Aí, galera, ó, tá aí, ó, o nosso amigo John, o primeiro peixe do dia hoje. Até o momento, tá sendo o nosso campeão aqui, né, John? É, isso aí, agora torcer pra ninguém pegar nada, né? Só eu mesmo. Tá vendo, gente? É o verdadeiro Zeca Pimenteira. Música.
Aí, galera, ó. Tamo aí com mais um peixe fisgado. É 12 quilos e 180. Com o nosso amigo David. Né, David? É, claro. Dá uma palinha pra nós. Espero que possa pegar mais um aí. Ou mais dois, né? Todo mundo também pegar. Porque o torneio tá bom demais. Espero ter outros aí. Agradeço aí o Wesley e o Valdeci aí. Galera, queremos deixar o nosso agradecimento aqui em nome do programa O Bom da Pesca e do Pesqueiro do Jaci aos nossos parceiros, né? Que tá aí com a gente aí ao longo desse tempo. É a Frigolemos, o melhor do pescado. Agradecer também os parceiros aqui do Pesqueiro do Valdeci, o Rubinho da Logo Beer, distribuidora de bebidas, a Izembá e Devassa. O Marquinho da BR Caminhões, que está sempre aí apoiando o Pesqueiro do Jaci. A Marmoraria São Judas Tadeu. A padaria Café com Leite, né, que serviu café para a gente aí nas duas etapas. A Diviaço, ó, Diviaço sempre perto de você. Projete seu galpão com a Diviaço. Pessoal, não poderíamos continuar esse evento, né, que é o primeiro torneio do Jaci, sem entrevistar o responsável, acho que na verdade, Valdeci, acho que por tudo, né, por tudo, o fundador do nosso Pesca e Paga, não é isso? Exatamente, sem dúvida. E isso aí do meu lado, senhor Jaci. Senhor Jaci, o Jaci já me contou em um outro programa que a gente gravou aqui, ele não pesca. Por que o senhor nunca teve curiosidade, o senhor não gosta de pescar? Já pescou e não quis interessar mais pela arte? Não, não gosto de pescar, nunca gostei de pescar, por isso que eu não entusiasmo. Eu como apresentador de um programa que, graças a Deus, aí vem ganhando um espaço, né, entre nós e Divinópolis, região, eu quero agradecer o senhor por não gostar de pescar, viu? Porque se ele gostasse de pescar, galera, eu acho que ele não deixaria a gente fazer um evento desse, né, fazer uma pescaria boa dessa. Senhor Jaci, quando o senhor começou aqui o Pesca e Pague, né, para chegar num primeiro torneio, até para mim é uma preocupação, né, porque se eu fosse proprietário de uma fazenda dessa, que tem tantas coisas aqui que de encher os olhos, eu acho que já tinha realizado 300 torneios. Mas quando o senhor começou, eu acredito que não era um interesse em comercial, o senhor, acho que o senhor pode até esconder isso de mim. Mas, de certa forma, eu acho que o senhor queria era mesmo conquistar mesmo o pessoal, mesmo para vir aqui, ficar à vontade, ver esse povo bonito que vem, muita gente aqui. Eu acho que mais, não foi tanto interesse comercial, não, foi?
Não, isso aqui foi a ideia que a gente deu, isso aqui, que eu nunca gostei de pescar, mas pensei, falei, quem sabe que às vezes dava certo, que os próprios amigos mesmo foi falando, porque você não arruma um pesca que paga aí com essas lagoas, então por isso que eu comecei. Muito bom. Quero agradecer o senhor, viu? Agradecer o senhor, Valdeci, tá? Ele está trazendo o bom da pesca aqui, cobrindo esse primeiro evento. Parabéns para você, parabéns para o Wesley. Estamos só na metade do torneio, né? Já saiu o peixe aí, tem pessoal aí brigando por um peixe maior. Já saiu o peixe de 10 quilos, de 6 quilos, peixe de 12 quilos. E obrigado, viu? Por proporcionar para a gente essa alegria aí de poder promover um evento aqui pertinho de Divinópolis, dentro de Divinópolis, galera, dentro de Divinópolis. E vamos embora pescar mais, né? Demos mais uma paradinha aqui, vamos conversar com o Cristiano, agradecer o Cristiano aqui, a presença ilustre do Cristiano. Eu vou descer, vou ficar aqui no meio a meio aqui. Esse rapazinho aqui, ó, no segundo torneio Bom da Pesca, ele pegou um ferrou na hora do nosso almoço, né, descansando, ele ferrou um peixe lá de 16 quilos na hora do nosso almoço. Bacana. Mas não deixou barato não, porque não valia, né? Mas saiu de lá campeão com peixe de 9,30 kg, não foi isso? 130. E hoje ele está pescando aqui na final do primeiro torneio do pesqueiro do Jaci com um tambaqui de 9,930 kg. Eu acho que ele trouxe esse peixe de lá. Se vocês ajudarem a analisar aqui, o peixe engordou de lá para cá, né? Já tem um tempo. Não é? O peixe vai ganhando massa. Pôs uma chumbadinha dentro dele para ajudar e tal. Mas, Cristiano, parabéns mesmo e obrigado. Você está, né, prestigiando a gente, né, Valdeci? Isso é muito importante, né? Saiu de Itaúna, hoje é o nosso pescador mais longe de casa, não é? Hoje é porque a gente tem aí participantes de Arcos que infelizmente não pôde vir, né, por motivos pessoais. Mas tá aí, Cristiano, obrigado. De Itaúna, né, eu acho que você tá sempre nesses eventos, não tá? Sempre eu tô nesses eventos. Inclusive, galera, lá em Itaúna, esse cara aqui, ó, ele foi responsável pelo nosso café da manhã, ajudou a gente demais. Tava muito ruim o café, eu quase que nem almocei, de tão ruim que tava, muito bom. Obrigado de novo mesmo. E eu acho que eu vou estar sempre se te comunicando desses eventos. E esse aqui é o primeiro torneio do Jaci. Eu acredito que vai ter mais torneio, não vai, Valdeci? Com certeza, gente. Vamos fazer mais sim, se Deus quiser. E o Cristiano e todo mundo está convidado para participar. Galera, é muito difícil vir aqui. Saiu para Formiga? Você passou o bairro Quintino, eu não vou falar de empresa nenhuma não, mas passou o bairro Quintino, se você perguntar um pardal na rua, você chega aqui no Pesca e Pago do Jaci. Pouca estrada de terra, estrada boa, é tudo bem sinalizado, pode vir com a família, vai ser bem recebido, tem um almoço aqui, um espetáculo, um peixe aqui, que ó, muito bom, tá? Vem sempre, e Cristiano, obrigado por vir aqui. Eu que agradeço vocês. E esse cara tem cara de campeão e vai estar junto com nós aí mais tarde, eu tenho certeza disso. Vou sim, eu vou lá buscar o Vitello agora. É isso aí, galera. Segue a pescaria que o Leão vai bombar hoje, hein? We'll be right back.
briga que a gente acabou de presenciar, né, Valdecir? Que show de bola! Até agora a nossa campeã, eu joguei a pedra, eu falei, tinha cara de campeã, não foi? Só falta a Gabriela, não é? Oh, tá quase. Uhum, com certeza. Foi uma luta danada, viu? Nossa. Pneu minha de pescador, uma mulher dessa tinha que ficar em casa lá uma vazia, gente, costurando. Mentira, brincadeira, viu? Tem que vir pescar, participar de uns eventos igual esse aqui, ó. Tá aí pra provar que você é pescador, você é grandão, igual o cara aqui, ó. Né, não. Aqui tem que vir mostrar serviço, tem que brigar com o peixe, trabalhar direitinho. Parabéns, viu, Romilda? Obrigado. Agradeço a todo mundo, a Valdecir que me ajudou, o Wesley e meu marido também brigando comigo, né, mãe? E até agora é a nossa campeã. O nosso primeiro pescador a capturar um peixe aqui, o que ele que falou? O John lá? Agora ninguém vai pegar mais. Já derrubou ele, né? Já, com certeza. Não tem pra ele mais, não. E tem muita pescaria. Sai daí, não. E aí, galera, ó, mais um peixe tirado aqui hoje aqui, o nosso amigo John, já está liderando aí, né, John, com dois tambaquis tirados hoje aí, né? Eu quero ver que você dá uma palhinha aí, o que, que você tá achando desse torneio aí, e liderando ainda, como é que fica o seu coração aí, sua emoção aí? É, a expectativa é muito grande, né, e o torneio tá muito bem organizado, muito bem arrumado, a galera toda gente boa, não tá tendo problema nenhum, e agradecer a Deus aí pela sorte, né, de tá pegando esse tambaqui grande aí. Então, aí a gente fica feliz, dá seus parabéns também por mais um peixinho tirado aí. E vamos correr pra lá que tem mais pra sair ainda, beleza? Vamos pegar mais. Bom, pessoal, chegou o final do nosso, do nosso, eu digo nosso também, né? Tô participando aqui, claro, tô. Programa Bom da Pesca cobrindo esse evento aqui, agradecer aí a direção aí do evento, que é o Wesley, Valdecir. E chegou o final aí, vamos entregar esses troféus aí, que pra mim é uma honra estar participando, viu, Valdecir? Terceiro lugar ficou com quem mesmo? Uai, ficou com o nosso amigo David, com um peixe de 12 quilos... E 180 gramas, um tamba. Ô, David, esbarrou de novo, né? Tá sempre na briga. Sempre na briga aí, né? Mas tá bom. Se Deus quiser, da próxima vez. Chegar entre o primeiro. Ô, Wesley, anota o nome do David pra gente deixar de fora o próximo aí, que o homem tá brigando, viu? Não, pode deixar comigo. Pode deixar que na próxima aí não vai entrar, não. Tá eliminado já. Sei então, David. Parabéns aí, viu, pela conquista aí. Que troféu lindo, hein? Galera, eu esperava anunciar uma campeã, né? Uma pescadora aí pra incentivar a pesca esportiva. As mulheres têm que pescar também. E como eu disse no início do programa, tá aí, ó. Romilda, segundo lugar, Valdecir. É muito comum pescadoras virem aqui e brilharem, não é? Com certeza, sem dúvida. E hoje quem brilhou? Nossa amiga Romilda. Parabéns pra ela. Vote sempre. Romilda, quantos torneios você participou já? O primeiro. Galera, o primeiro. Vamos ver muita mulher aí brigando ainda, não, Wesley? Vamos chamar essas mulheradas pra pescar, né?
Não, é isso aí, mais uma vez aí representando a mulherada aí, né? Deu show na pesca aqui. Nossa amiga Gabriela também, primeira etapa classificou, mas não teve sorte agora, mas é isso aí. Na próxima ela tá de novo aí competindo com nós. É isso aí, primeiro torneio do Jaci. A Romilda tá aí representando as mulheres aí. A mulherada aí, vamos sair de casa, vamos pescar, galera. Larga as vasilhas pros maridos lavar aí, vambora pescar. Galera, em primeiro lugar, tá o John aí, né? Que deu trabalho para nossa produção aí acompanhar a produção e administração aqui do primeiro torneio do Jaci para cobrir esse cara ferrando o peixe. Pegou dois peixes e levou o caneco, não é, John? É isso aí, é agradecer primeiramente a Deus, né, pela sorte e agradecer o pessoal aí do Pespago, o Valdeci, o Wesley, a Dom Maria, todo mundo. Valdeci, você não ajudou ele nem uma etapa não, né? Nenhum dos dois peixes você não ajudou ele também não, né? Simplesmente peguei o peixe para ele estar aqui hoje no pódio, né, gente? Todo mundo participou disso aí, né? Que chique, galera. E tá aí que camisa mais linda. É realmente, né, o campeão, o grande campeão do primeiro torneio do Jaci, que venha mais, viu, Wesley? Vou descer. A ideia foi simplesmente ótima. Que venha mais eventos aí pra gente poder estar participando e cobrindo. A gente precisa de uns eventos desses ainda, mais sendo pertinho de casa, né? Parabéns, John, pelo sua premiação aí. Troféu, olha que troféu. Do tamanho do pescador. É isso aí.